existe na pré-história. Os primeiros artistas da humanidade foram os homens da pré-história. Eles viviam em pequenos grupos e eram nômades. Não tinham lugar fixo para habitar. Alimentavam-se da caça, da pesca e da coleta de frutos. Haviam dois fatos muito importantes neste período. O homem aprendeu a fazer o fogo, com o qual se aquecia e afugentava os animais, e a utilizar pedras lascadas, confeccionando instrumentos para caçar, guerrear e realizar entalhe nas paredes. Daí, o primeiro período da pré-história ser chamado de período da pedra lascada, ou paleolítico. Mesmo construindo instrumentos, nota-se que o homem primitivo importava-se com a forma e a beleza das peças. O homem pré-histórico costumava se abrigar em caverna e em cabanas improvisadas com ramagens, ossos e peles de animais. É nas cavernas que encontramos as primeiras pinturas realizadas pelo homem. São verdadeiros salões de arte, com pinturas de ursos, cavalos, bisões e muitos outros animais daquela época. A teoria mais aceita ao motivo pelo qual os homens pré-históricos desenhavam nas cavernas é a de que eles eram caçadores e acreditavam na magia dessas imagens. Tudo que se conseguissem desenhar, poderiam dominar. Ou seja, num sentido mágico, eles poderiam interferir na captura de um animal, desenhando o ferido mortalmente, desta forma, podendo dominá-lo com facilidade. As pinturas na pré-história eram representações da natureza, tudo para garantir uma boa caçada e, consequentemente, a própria sobrevivência. Existe uma curiosidade. Para pintar, o homem produzia suas próprias tintas, misturando carvão, sangue e gorduras de animais com terra. Geralmente era terra avermelhada, por ser rica em minérios. Utilizava os dedos e também pincéis rudimentares, como gravetos e tocos de madeiras, conforme alguns objetos encontrados por arqueólogos. Esta foi uma breve história da arte na pré-história.